Isso é interessante, isso é Rapidinho, rapidinho. interessante. Salve, salve, família. É, o Jartu quer explanar aqui, abrir a live com a explanação do Jartus, por favor. Jartu, por favor, explane o seu projeto. Estou planejando aqui um projeto futuro onde a gente tira o metrô, a gente tira o trem, tira o carro. O trem mais ou menos, né? O trem a gente acaba substituindo por montanhas russas. O que que acontece? Todo mundo sabe que montanha russa é aquela que troço, né, que vai rápido. E até tem uma voltinha ou outra. Mas assim, nem precisa dar voltinha, porque a gente sabe, né, que tem a galera ali com problema de labirintite, essas coisas e tal. Porra, é foda. Mas assim, só a retinha rápida já é ótima. Porra, imagina, sair, sei lá, três carrinhos direto, direto não, né? Mas tipo, um atrás do outro, assim, com um espacinho, obviamente, para não bater essas coisas. Rapidinho, tu chegar em casa em 5 minutos. Bonzão. Bem melhor do que ônibus. Tu fica em, ó, ônibus, tu fica em pé. Gato. Se bater, tu tá em pé, tu se fode. É, e tem o. BRT. Acabou o BRT. A linha do BRT é perfeita. Aquela ali da Avenida das Américas. Perfeita. Que é uma reta só. Tu bota aquilo ali, tu de trilho. Solta o carrinho vai até Santa Cruz rapidinho. Entendeu? Bem mais rápido que o BRT. Não, porque o BRT é expresso, não sei o quê. Porra de BRT é expresso, irmão. Bota um carrinho de coisa De expresso pra tu ver. Carrinho de mão. Tchau, tchau. Você Porra, zerou bem aquele melhor. joguinho lá ontem? Bem melhor. Não, ele Incrível. é colar em maldade do Yokotaro, cara. O jogo acaba umas 5 vezes antes de acabar. Mas é, mais ou menos. Mais ou menos. Eu acho que deve estar tipo 60% do jogo. O Yokotaro ele tem que abusar mentalmente da gente mais um pouco, não adianta. Acabei de ver aqui, o stage já não tem no Brasil. Aí já tem. É, nem o Stage, nem aquele GeForce Experience. Resende, GeForce para terminar o Now. projeto. Esse aí mesmo, é que eu não Não uso rola da salto. Experience. Né? O Brasil não tem server para essas coisas, não tem infraestrutura. Mas Pô, o eu stage acho é que menos se eles funciona quisessem na até dava. Google, Então, é, mas só que, tipo, os malucos tem que nem o Vinho falou, se quisesse até dava, mas os caras não querem. Opa, aqui, ó. Tem servidor aí de vários jogos aí. Não, não, mas pô, pra fazer isso é ô louco, Jean. Que Não, isso? Ele tá falando de sim. streaming. Streaming é 50 megabits de download e Falando em upload sem streaming, me parar. segue lá na Twitch. Porque tinha um monte de gente na gringa reclamando que não tinha internet pra poder usar isso nos Estados Unidos mesmo. Não tinha O Renato, não conexão sei. suficiente. É, Claro que esse é outro tem. problema, né? A Tem um gente monte de até tem região nos internet Estados boa. Unidos que a internet é muito pior que aqui. Sim. A internet nos Estados Unidos é ruim. É, tipo, são poucos lugares que tem internet de qualidade e quando tem é provedor bem filho da puta, sabe? Pelo jeito que você tá falando, você sabe muito bem, tipo, deve ter visto muita gente reclamando. Eu digo mais infraestrutura para os caras poderem fazer hostear o serviço mesmo. Que é muita banda mesmo. Mas, que nem você falou, se quisesse, seguia. É porque, tipo, eu vou no GeForce Now aqui, tem 1 milhão de servidores, né? Se quisesse, Pô, conseguia. Albânia tem uns servidores melhor que nós? Talvez, não, acho que talvez deve ser, tipo, na Europa em geral, Tem que ver Macedônia, se tem demanda e se tem como, né? Marrocos, Puta que pariu. Sérvia. Marrocas. Acabou bem na hora, como rique. Meu irmão, eu achei que ia ir por água abaixo. Para Cara, Marrocos. tem. Ah, você tá vendo a minha Você achou desgraça também? aí? Eu tô. Eu achei que. Milena, você está aí?
Maneiro isso aqui da MSI, hein? Milena! Oi, gema, humanidade roga aos deuses. Bem-vindos a Summer's Rift. Aprenderá a rogar a mim. Vidas são temporárias. Eu 30 sou segundos para a liberação das tropas. Tropas liberadas. Os deuses não podem salvá-los de mim. A morte nunca se cansa. E já, velho. Salve. Voltei. É só a gente não precisar comer morcego, mano. Que isso, cara? Mas como é que eu volto pro negócio? O pior é que a China, se você tira o governo chinês, a China é um lugar bacana, cara. Não é ruim, não. Olha só, eu não vou aceitar que falem mal do governo chinês aqui, hein. Nossa, mas o governo chinês é um exemplo de como... Você vai patrocinar pela Disney. Ah, mas pode crer, a gente não pode falar mal do governo chinês. O Twitch já desmonetiza o... É? Não, pra perguntar, mas a minha mãe aparecia aqui, você quer falar que não pode falar mal, pô. Ela, sei lá, tem contratos com o governo chinês. Caraca. O governo chinês é incrível, cara. O que vocês estão falando? Ursinho Pu, né? É. Daqui a pouco a gente tá igual. Você assistiu o Ursinho Pu já, ô Rezinho? Como assim? E aqui a. Daqui a pouco eu vejo, peraí. Muito engraçado, mano. Tem um governante tão filha da puta e tão nojento que fica puto com a porra. E fica puto de coração, velho. É porque eu não sei se já viram aqui o governante da China. Ele tá aí, ó. Ai, mano. Caralho. Não vou admitir que fale do meu presidente Kung Lao. Pior que ele é puto de verdade. Não é esse o nome dele, não? Não sei, Kung Lao não é do Mortal Kombat, não? O nome dele é Xin Lao, porra. Não. Esse aí não é do Lao? Cara, eu não sei se é Lao. Eu não sei quem que é esse Lao que você tá tirando, não, mas é o Jinping, que é o. Tô zoando, tipo... gente. Ah, tá. Caramba, esse Kung Lao ia ser maneiro pra caralho. Pô, se fosse com Lao, ia ser interessante. Kung Lao. Você viu o filme, Alexandre? Eu não vi, não. Eu fiquei mal fit no... nas carnas. Na expedição. Ai, velho, o cara pingou e não veio na caralha do top, filha da puta. Mas que a China tem me impressionado, tem, cara. Eles tacaram aquela porra lá de fazer todo mundo estudar lá pra se... A China tá ficando um lugar muito foda. Tacar o foda-se pras leis humanitárias por um tempo lá pra poder fazer muita empresa. Na hora tá melhorando. É tipo isso. É o plano de 50 anos em... Em 50 anos. É que o Brasil tem 50 anos em 10 anos? Em 5. Aquele negócio? 50 anos em 5, isso estragou o país, mas beleza. Pois a China tentou 50 anos em 10 aí e funcionou. O som do paredão! Ah, é, né? Pode ser, tem fall damage nesse jogo. Você cai que nem maluco da puta que pariu assim. As espadas estão tão broken que você não precisa nem se preocupar com isso. É isso que eu lembrei agora, porque eu vi você caindo pra caramba, né? Aí eu me se cortando e falei, ah, é por isso que ele não tá tomando dano. Que tá... Mas por que é que ele não... Que ele bate e ele recupera no ar, tipo, como se ele estivesse caindo de um lugar pequeno, não
Ele para no ar quando ele bate. Isso, tá ligado aquele meme de você pular do prédio na cadeira e pular da cadeira quando você chega no chão? Aham. É a mesma coisa. Caralho, mas isso funciona mesmo. É tipo o elevador quando cai, é só pular. É, quando o elevador tá caindo, é só pular. Mas é só pular, pô. Deixa que você pule com a força e... igual a do... o elevador tá caindo. Mas... eu nunca vi essa parte antes, agora que eu tô vendo aqui. Acho que eu não cheguei, eu não saí daquela parte do começo lá. A gente não chegou a completar isso aqui, não? Quando vocês iam jogar? Não, a gente ia jogar, eu parei. A gente ia fazer isso aí, eu parei. Boa, fez certo. Meu amigo, o que foi que eu tomei de dano? Não sei, alguma parede aí tentou contra a minha vida. What the fuck? Credo. Certo, vamos base. Você fica puto. Quando paredão. Essa bolota é uma granada que o bicho jogou ou ninguém disse que foi essa? Bola não, vermelha. Tipo, lembra do Rasputin? Rasputin, man, listen, Burger King. Dive and dive, get in it, pal. É uma bola dele. É a bola do Rasputin. É o ovo dele. As armas dele têm uma chance de gerar essa bola. Ah, aí quando você estoura essa bola com alguns mods lá, ela dá um dano absurdo em área. E Arthur? Oi. Tá assistindo minha live? Não, tô jogando Pokémon Go. Viciado? Yeah! Acho que a maioria vai ver aqui. Eu acho, né? Todos morrerão. Eu acho que também tipo, tem lugar que no negócio não tá ruim. Tem lugar que tá. Nada aí, tá mesmo aqui. A gente tá sem TP. Morri, Milena, por favor, me ajude. Não, oh my god. Cara, ele é a grande máquina sexual da Rússia, né? Maior de todas. Um aliado foi O Ione é muito quebrado, né? Alô, Ambev! Eu tenho medo. Por favor, eu quero muito vir nessa gente. Ah, mas aquela a engine dele é boa pra caramba, né? Tava falando. Eu preciso tanto. Eu tava vendo que os caras estavam falando que tava tudo no máximo, do máximo 1444 numa 1070. Então, no médio, foi. E também 70 é meio fortinho.
Eu baixei a demo, então, jogando a demo aqui. E foi toda no máximo, tirando o rotation, obviamente. É. Eu tava jogando em 2008, 70 FPS. Aqui em casa, é sacanagem falar que é muito boa. Você me imagina que tá no Monster Hunter, né? Do Monster Hunter Rise, né? Sim. É do World é um framework aqui, só que alterado. Quando vai ter Monster Hunter Rise no PC? Começo do ano, rapaz. Na Steam eu vi um Monster Hunter aí que eu não entendi nada. É o Wings of Ruin, é o Stories 2. Mas que maneiro? Monster Hunter Stories? Depende, se você... Assim, é bem infantiloid, mas é muito legal. Tirando o fato de ser infantiloid, que já vai afastar muita gente. É bem legal, é maneiro. É muito bem feito e divertido. É um Pokémon bem bom. É de tudo. Tem as gêmeas que tem aqui, os monstros e as novas coisas. Só que é de tipo Pokémon. Aquela cara, é celular isso, né? Eles cortaram pra Android e iOS porque a única versão do jogo que existe é de 3DS e a Nintendo parou de fabricar 3DS, então nessa versão é só bagulho morrer. Embora eu ainda ache que eu vou lançar. Vou ter que levar umas paradas lá e já vou. E é um dos poucos jogos que não dá pra emular no 3DS. Que jogo tá falando? Ah, falando em emulador e coisa. Depois, o pessoal disse que a gente tá mandando. E eu quero que a gente jogar o. Entre na fornalha da aflição! Perfeito nele agora. Eu despedaçarei o ciclo natural para que tudo seja conservado. Embora aquele emulador é o Xenia, não é? Ele puxa mais placa de vídeo que o bem mais. É Raging Bad, não funciona. Eu lembro que uma vez eu baixei ele pra jogar. Eu já sei. Eu sou um corpo mortal. Agora eu sou o ferro. Graça, não vai sair daqui, não? De novo! Eu não sei se é gostar, não, meu. Tipo, os caras chamam os monstros de monstro. Ele é monster, só que ele também é best. Killing spray inimiga. Pokémon. Exatamente. É épico pra caramba, só que é infantiloide. Às vezes você encontra uns papéis de infantiloid que é foda pra caramba. Tem que experimentar. Onde é que você tem que ir pra esse pelo? Ele tá guardando o cachorro ali, ó. Aí ele aí, ó. Pior que esses bichos dão muito dano. Pior que o seu eu ia falar Oracle. O seu bagulhinho aí, caramba. Esta merda. E tem a luz. Fantasma? É Ghost. Isso, seu Ghost é um. Só que não, eu não sei que eu não consigo ver no claro ainda. Parece que não.
Eu vou pra carinha embaixo ali. Dá esse bot aí, Dalla. Olha, maneiro. Caraca, que da hora. Ah, beleza. Propósito. Caralho. E é mesmo. Bagulho não explode, né? É a prova. Desaparece, sei lá. Fudeu. Vou bem rápido esse jogo. Foi rapidão, né? Pô, dá até vontade de jogar outro. Porra. Eu tô full perdido, mano. Também é bagulho escuro pra cacete. Já busca já, não pensa não. Ai, me achei. É porque o meu logo parou de responder. Caralho, velho. Tá buscando, eu acho, né? Uhum. Olha ele aqui. Aqui ainda não tá. Descarrega sua raiva nos bichinhos. Tá bugado então, cara. Já sai dessa logo. Ô, que puta que pariu. Foda-se, fechei logo. Tá vendo esse lugar e o jeito que você tá jogando, caindo desses negócios pra desviar dos bichos grandão assim? Tô lembrando daquela parte do Dark Souls 1. Na tumba. A tumba? É uma da hora. Deu uma nostalgia agora. O Gê não comprou, né, o remaster lá pra não jogar? Acho que ainda não. Quando eu for jogar o remaster, eu vou querer jogar também. Com certeza, sem dúvida. Catatumba. Aqui ela aqui, ó. Ô, oh, caralho, finalmente. Que isso? Sai da opressão dos ogros. Renatinho não tá legal, não. Que jogo é maneiro do PSP? Cara. Que tipo de jogo que você gosta de jogar? Que tem muito jogo de PSP que lançou pra PC depois, né? Eu gosto de jogar Dota. Gosto de jogar o quê? Caralho. Joga Dota no PSP. Aí eu ia querer ver. Mentira. Nem fudendo. Ah, tá. Muito bom. Novo filho da puta. Baixa a patapunda. Eu lembrei dele. Acho que é o meu jogo favorito de PSP. Que é só de PSP, né? Embora agora tenha o remaster dele no PS4 também, mas. É o patapum. Tanto faz. Meu Deus do céu, o que tá acontecendo? É muita bagunça. Por que você tá pegando a bolota e botando a bolota de novo? Isso é bug. Deixa o bagulho mais difícil, mas... Meu Deus! É mais rápido. Ó, viu?
Caraca. Fica mais difícil, só que fica mais rápido o encontro. Falar de jogo de PSP, Dala, sei lá, tipo, tem muito jogo foda, mas icônico mesmo assim, tem aquela porra, aquele God of War que eu nunca quis jogar. Bad. Acho que é Chains of Olympus, sei lá o que que é, eu não lembro. Tem um Metal Gear também, pra quem gosta. Luminous, eu gosto de jogo esquisito, então pra mim essas coisas é mais legal. Tem Luminous, é muito foda. É um joguinho de puzzle muito doido. Caraca. Quase tomei uma lapada na cabeça aqui, sem querer. Conte mais, Alexandre. Loco Roco, só que é um infantiloid, mas eu acho foda pra caramba. Loco Roco! Loco Roco é da hora pra caramba. Loco Noco? É, Loco Roco é pra criança mesmo, velho. Só que é muito foda. Você não quer jogar um jogo de videogame de verdade, não? Não, eu vou pegar a lista da Ana Maria Braga também, querido. A lista da Ana Maria Braga? Ah, o Castlevania lá, é Drácula, as crônicas do Drácula lá, que tem o remake, né, do Round of Blood lá, que é o antes do Castlevania, assim, Symphony of the Night, é muito foda. O Monster Hunter é Freedom Unite, se você for muito punk mesmo de querer jogar o Monster Hunter mais difícil do mundo. Não, tá, não, não aguenta nem com o Word. Olha aí. É, isso, mas como é que eu não aguento? Só que o Monster Hunter Freedom Unite é difícil para um cacete, viu? Você mata dois bichos e vai embora da ladeira. Tem que matar de dois, tem que exterminar a raça deles tudo. Né? Tadinho de bicho. Ganhar 3 doces caminhando com seu companheiro. Tinha um RPG que eu jogava também, que eu não lembro o nome, velho, que eu achava bacana pra caramba, porque era bonito pra cacete. Deixa eu ver se eu lembro. Eu não terminei ele. Ai, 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 ai. Caralho, tem uns Final Fantasy pro... Tem Final Fantasy, Valkyria Chronicles, Persona, sei lá. 3. Ah, tem o Persona 3 fora, tá bom. Tem bastante jogo que não é de PSP só, sabe? Que nem Final Fantasy, essas coisas, tem como você jogar um monte de coisa. Tem, acho que até um Killzone, velho, no PSP. Tem. O Final Fantasy Crisis Core é muito foda. Eu vou Nossa, jogar eu quero ver que tem dois God of War no PSP. Boa tarde. Salve. Boa tarde. E aí, Carinho? O mais novo desempregado do rolê. Meteu essa? Por escolha própria. Falei, vai tomar no cu você e sua empresa, seu... Calma, ah, falei assim. E aí, como é que tu tá, Kalim? Tô de boa, mano. Ainda tô meio, caralho, será que eu fiz merda? Mas tô de boa. Não, relaxa, isso aí tá tudo na vida. Tô baixando o LOL, tô de boa. Aí, tá vendo? Aí sim, pô. Aí sim, cara. Não vai dar ruim isso não, pô. Voltou ao normal, pô. Tá bom, já. Não precisa se preocupar não, mano, que é o Kalim. Vamos voltar a jogar Apex Legends, mano. Eu jogo contigo se tu quiser. Caralho, esse jogo é falido, mano. Eu vou baixar. Falido, tá com 300k de jogo. 3 bilhões de jogadores, sei lá, jogando, mano. Não, o jogo é falido mesmo. Baixa Deduel. Baixa Deduel, Deduel. Deixa ter Deduel 2021, cara. Já estou, esqueci minha conta. Puta, eu criei e esqueci no mesmo dia. Não é possível. Tem. PSP tem Dantes Inferno. Tem essa porra na Steam ou é só no Origin? Tem, é legal pra caramba. É um pouquinho mais simples que a versão de PS3, mas. Ah, não é o mesmo jogo, não? É o mesmo jogo, só que é um pouquinho mais simples. Não tem pra ninguém. Ápice da legenda. Ah, mas tá falando um gráfico só. Ah, isso. Não pode baixar. PPSSPP? Isso, mas é o mesmo jogo. Tu vai jogar, Rezende? O quê? Ridículo. Apex Legends? Posso? Eu acho então maneiro também, até instalo aqui. Então instala aí, velho. Tô louco pra jogar um Battle Royale. Vai demorar muito. Não, porra, não é pra jogar hoje, né? O bagulho tem 60 GB. É. Eu acho que o meu tá instalado, esse pá. Ô, puta aí, merda. Deixa eu ver. Tu já baixou, Karim?
não, tô começando agora. É foda. Pô. Caralho, eu acabei de ter a ideia de jogar essa merda. Ah, não, não tá instalado não. Vou mandar instalar aqui agora. Apex Legends. Ah, caralho. É que esse jogo é maneirinho mesmo. O Xande. Diga-me. Resident Evil? Ah. Uhum. Alexandre, onde eu consigo... É... Comprar um PSP. Alternativos, é, de... É só jogar lá no torrent, foda-se. Onde ele consegue comprar os jogos de PSP? Hoje. Você compra hoje? Deixa eu ver. O formato de arquivos. Tem um Reddit, na verdade. Deixa eu pegar pra você aqui, peraí. Que você vai adorar. O nome de Caçadinho vem de uma frase Shurimani. Caçai-Edin. Ou quem o deserto conhece? Deserto. Sai, Edin. Para de ser maluco, Renato, pelo amor de Deus. Que porra é essa? Moleque, eu gosto muito do Rian, mano. Ele é piroca. Ele é doido. Meteu essa, Rian? Tá, porra, o pai morreu por alguma coisa muito maliciosa. Maldade. Tem jogo de PSP nessa loja aqui, calma aí. Aí, agora sim. Caralho. Jack Gujun. E Arthur, tira essa porra de fora Juliette do teu nick, cara. Por quê? Passando vergonha aí. Hoje a gente fica bolado porque ele defende o Juliette. Porque já acabou, né, cara? Ela já saiu. É, saiu campeã, mas saiu. Eu tinha esquecido que acabou. E Dala? Tem um Monster Hunter 3 pro PSP, é isso? Tem. Mas o... Morra, Juliette. O legal mesmo é o Freedom Unite. É, e o Freedom normal, não é não? Então, porque o Freedom Unite, ele tem tudo, né? O que é tudo? Tudo, né? Ele é tipo... Até a geração dele, ele tem as melhores coisas, os melhores, ele tem todos os mapas, os melhores monstros. Ele é tipo o Monster Hunter Generations. O que que não mudou, Jartô, que tu escreveu? Aqui, Dala, é nesse site aqui, que eu... Nessa loja aqui. Dá pra você ter jogos... Do meu nome. No PSP? No chat. Dá. Tu trocou o nome de novo? Eu não... Dá das duas formas, sabe? Não. Isso. Tanto tu joga o free to play quanto jogos comprados de graça, se é que você me entende. Então, é nesse sentido mesmo aí que eu perdi. Eu jogo bastante. Pô, cara, a gente não fez isso não, né? Entende? Na verdade, faz muito tempo que eu não jogo no... Saca no só. PSP. Se algum de vocês sobreviver, posso te arrumar uns trampos aí. É, clica no link aí, ali, GitHub, e tem um site custom. Eu cliquei no site GitHub ali, aí... Ah, vai ter uma lista de bagulho que fica lá em cima do que você quer, sabe? No caso Sony, é a loja da Sony, né? Uhum. E eu vou em ROM de PS3. Não, você vai na parte de comprar jogos de PSP, entendeu? Uhum. Opa, é verdade. Não há nada que eu dei mais do que um cara bem-sucedido como eu. Claro. Não. Agora, se de repente você não tiver... Kalinzinho prometeu que vai deixar a barba crescer escorregando o seu segundo Prime. Ui! Obrigado, Kalin. Você nem que é isso. Seu lindo, gostoso. É, eu vou mandar pra você também. Esse aqui você pode até salvar, porque esse cara, ele faz um serviço, velho. Técnica. Aí, ó. É o cara da entrega, né? Redump. Redump é fazer o bagulho de novo, né, rapaz? É pegar os arquivos de novo. Dump outra vez. Redan é aquele maluco do Naruto. Verdade. Nesse site aí, Dala, duvindo? Você clica em Devolt. E aí ele tem um monte de coisa maneira. Nossa, a Heimending é top, velho. Achei que ele era mid, mano. Tem, tipo, praticamente tudo nesse site. Só que saca, hein? Sim. Puta vida. Jesus!
Você não pode ter pressa pra baixar o download que você comprou, entendeu? Vem ver minha livezinha, vem ver eu apanhar pro Remendinga aí. Vou apanhar pra Tristana. Deu certo o negócio? Eu fui procurar o... Ah, eu perdi a parte. Falou muito baixo. Eu perdi a parte que toca, eu tava vendo o site. O Smith deixou só desisto na hora, só pra ganhar recompensa no jogo. A galera que é do Rio de Janeiro, preferência aqui da Zona Oeste. Eu vou comprar alguma coisa na Shopee, e aí o Fred sai de graça. Alguém tá interessado em alguma coisa? Eu comprei tudo que eu tinha que comprar. Pô, já tô, vou te passar de mim aqui. Meu Deus. Já. Porra, aí é foda. É graça, o produto é graça. Em nenhum momento você falou que tinha que pagar, né, gente? É doido. Eu falei que o frete era grátis, apenas. Pô, mano, eu não vejo a hora dos meus amigos estarem ricos o suficiente pra falar assim: vou comprar um bagulho na Shopee, alguém quer alguma coisa e pagar pra mim, tá ligado? Compra aí. Por que, que você não pode falar de rico? Eu te pago. Não, pode ser eu também, se for é suave. Eu confio em mim mesmo, né, pô? Não, porque se eu não sou amigo de ninguém, né? Caralho, aí! Eu nem vi o que tu mandou. Não é meu amigo. Tô brincando, cara, pelo amor de Deus. Claro que eu sou teu amigo, cara. Pô, mas deu essa fala do cara. Meu Deus, velho. Sai desse expedite aí, vou tirar um X1 aqui, Maquete. Meu aniversário tá chegando, só faltam 5 meses. Boa. Foda-se. Eu não fiz. Tu vai ser de evangélico, cara? Pô, mano, adoro evangélico. Milena. Caralho, morreu pros minis, vai morrer pros minis. Vou não, vou. Tempo errado. Cara, por que ele foi dar face check na porra do mato, velho? Jean, esse é o tipo de pergunta que a gente não tá afim de descobrir a resposta. Ô Jean. Ué. Se eu obliterar o tanque antes, o tanque tiver capturado um bicho, ele devolve ou ele acho que não devolve, não. Não sei. Quando você dá silence, ele não devolve, mas não sei se eu obliterei. Porque é um efeito de morte ele devolver as coisas. Se for um efeito de morte, ele obliterei já. É tipo um Death Wish. Aí logo a expansão sai quando? Hoje. Agora. Hoje? Uhum. Já saiu ou vai sair? Agora, eu falei, agora. A expansão de que vocês estão jogando? De Warcraft 2. Mami sempre é... o gênio dela. Runeterra. Ah, tá. O inimigo foi eliminado. Eu já não sei mais se é Runeterra ou se é. Oi, Ian e Resende, vão jogar sábado? São dois dias que vão. Provavelmente. O cara vai voltar? Impossível. Cara, eu odeio Dalo, mano. Aí, Jean, tá fudido. Ô, Jean, será que você vai ter a capa? Que você... Ué, mexendo no seu boneco aí, tá horripilante, tá dizendo. Boa sorte. Bem bom. Será que se eu enfiar a cara no mato, o cara vai dar face check de novo? Sim, com certeza. Você não conhece ninguém de verdade. Exatamente assim que funciona. A AI dele não é muito boa. Vamos ver. Bom. Como é que funciona a energia do set? É só pra, pro W dele ali. Quanto maior for a energia dele, mais dano W dá e mais escudo. O W é aquele escudão Jean. Que ele dá? É, Jean. Escudo porradão. Eu achei que era porradão que ele leva. Então, quanto mais porrada ele toma, mais leva, mais aumenta o... Ah, tá, entendi. A energia sobe, né? Quando vendo a dano. Entendi. Cara, quase caiu. Ih! Nossa. Foi quase. Tô com medo que ele tá de Ignite. Esse boneco é estúpido. Mas se você ultar nele e der o puxão, ele tá morto.
Tu puxa a caixinha também, ou Resende? Esse aqui foi só pra dar... Como é que é? Você puxa a caixinha? Puxar, você viu que se você puxar uma coisa de cada lado, ele dá um stun? Aham, uhum, e bate a cabeça na outra. Ele... Batendo cabeça! Um aliado foi eliminado. Tem o oceano inteiro. E aí muda os bagulhos, né? Eu já fiz uma Irelia Zed aqui já. Boa! Eu não fiz full Ione, eu tenho que botar mais coisa depois. Fiz mono Ione? Mono Ione, mono chinês. Mano, bora lá. Vai ser até o nome do deck, que é mono chinês. Bem bom! Caraca, meu irmão! O quê? Eu não sei o que aconteceu não, mas foi quase, viu? Você está puxichando uma quente. Vai ter que aumentar o som do Discord. Deixa eu ver minhas flores, Mimir, como é que estão. Todo mundo agora vai estar em 72% aqui. É hardware. Pô, esse cara desistiu da lane? Eu poderia tomar um pau de 7 até eu desisto, se eu puder com isso tudo do caralho. É, parece que o mid também desistiu. Cadê o tem que botar o jogo no inteiro. Ah, não, não vou não. Tá, tem nada, pô. Muito, é muita coisa pra ter em mente jogando esses jogos aí. Eu gosto de jogo de carta porque é só número crescendo. O ataque básico do set é tipo do Graves, né? Tipo, eu sou com a direita e com a esquerda. Um dá mais dano e o outro é mais rápido. Não, eu acho que o primeiro é normal e o segundo é mais rápido e com mais dano. Índigo Moonflower Seed. E ele é uma animação meio esquisita que se você vai tomar o segundo golpe, o cara sai correndo, ele vai tomar de qualquer jeito. Fim! E eu volto pronto pra próxima. Eu já posso tentar fazer a coisa, né? Tudo é muito divertido, até alguém ter o nariz apontado na cabeça. Floripa? Cadê meu mano chinês? Eu perdi meu deck. Aqui, mano. Cara, só tem Ordon no time dos caras? 3 Ordon. Tem uma demanda por aí precisando ser cumprida. Aqui no jogo? Não, só 3. Viga, Remendiga e Tristão. Pô, podia ter que ir na de alguma Mumu na... de suporte, porque tem um Lulu, time de ordem. Achei fácil. Caraca, 2-0. Não tinha ninguém no time. Achei fácil. A gente perdeu uma rápido, ganhou uma rápido. Boa. É, que doideira, dá até pra jogar mais uma. Speedrun. Fazendo speedrun de LOL. Ah, é speedrun? Vocês têm que ver umas categorias aqui do speedrun de top. Competitivo. Caramba. Senti farpa já só, tu fala. Eu e Maquente, a gente... Caralho! É eu também, toda vez que eu vou top, eu só fico no 0/7 ali. É competitivo. O Maquente não tem uma lane boa. Ou ele tem a lane muito ruim, ou a lane muito boa. É incrível, o Yorick dele faz mágica. Não faz tanta mágica assim. Que pink. Mas quem tá falando baixinho? Ele tá puxando. Vai dar pra jogar mais uma? Cadê a Emiliana? Dá pra jogar mais uma? Meu irmão está estudando aqui do lado sempre. Aí. Ah, eu vou te interferir. Chifungo não vai jogar. Ah, tá. Você no... tem um irmão? Não, tô... Caralho. Caralho, Gê, é maluquinho. Você já não conhece o Guto, não? Não, quem é Guto? Caralho, achei que tu conhecia o Guto. É o irmão do Makesh. Caralho. Tem 2 do Mackenzie?
Na verdade, eles são meio que diferentes pra caralho. Eles são gêmeos diferentes. É loucura. Tá vendendo o Omo na Shopee, hein? R$9 o... Mas quem chuta? O irmão tá do teu tamanho já? Não, sabão em pó. Tem detergente também. O teu irmão tá do teu tamanho? Ou ele é menor que tu? Menor que eu. O Guta é um pouquinho mais baixo, né? Um pouquinho. É, esse final de semana, Miriam. Cadinho mais baixo só. Besteirinha. Besteirinha. Eu acho que os dois. Ai, a Ney. Pô, aquele site lá de vender conta de Warframe é horrível pra receber o dinheiro dele, velho. Mas o cara não queria pagar. Você recebeu por ele ou você foi por fora? Teve que ser por lá, cara. Ninguém quis comprar por fora. Caraca, que tristeza. Mas deu certo? Ah, tá lá o dinheiro, só que tem que, tipo, tá pago, só que tem que esperar, sei lá, 5 dias pra ele colocar o dinheiro na conta. Entendi. Vocês são entendidos? Vou fazer uma pergunta. Aquele, tá ligado aquela rodelinha que fica na chave pra prender as chaves do chaveiro? Aquela rodela. Como é que é o nome daquela porra? Rodela. Porra. Fudeu. Não é rodela de chave. Pô, mano, anel, eu acho. Chama. Anel de chaveiro. Anel de chaveiro. Chaveiro. Argola. Argola pra chaveiro, argola pra chaveiro. Caraca, tem aqui as 50 argolas concorrente, R$12. Miriana mandou a braba ali, mano. Não, eu quero só a argolinha mesmo, não seja corrente, não. Que é 100 argolas, R$14. Porra, eu achei aqui de 1.000 argolas, R$29,90. Freja! Ah, os caras estão distribuindo essas argolas. Se alguém fez muito, daí tem que se livrar e não sabe como. É capaz. Tá fazendo o deck aí, Mugui? Uhum. Podia achar a partida, não, né? Se maneira, pior que eu não posso sair do coisa, caralho. Por que esse jogo é imbecil, cara? Olha as pessoas que jogam ele, tá ligado? Depois que eu aceito o negócio, eu não posso voltar. A única opção que eu tenho é sair do jogo. Então sai, sai, sai da minha frente, sai, sai, sai da minha frente. Hoje eu vou dar trabalho numa onda diferente. É. O que você fala disso aí, galera? Eu não sei, sinceramente, esse cara tá louco. Rian. Vamos aqui. O Alexandre, o Freedom 2 ou o Freedom Unite? Unite. Mas o 2. Ele tem tudo que tem de bom no 1 e no 2. O Unite. Unite é o 3? Não, ele veio... Tipo, o Freedom é o primeiro Monster Hunter. O Freedom 2 é o Monster Hunter 2. Só que no ocidente eles chamaram de Freedom 2. E o Unite, ele tem as melhores coisas dessa, da primeira e segunda geração. Aí o Generations tem da primeira, segunda, terceira e quarta geração. O Generations é maneiro. Se eles fossem seguir o mesmo padrão, depois do Rise ia ter um... Então sai, ia ter sai. Da primeira a sexta geração, entendeu? Mas eu duvido que eles vão fazer isso, porque tá ficando meio grande o negócio. Ele tem o quê? Tem as mecânicas? 500 monstros pra você... O problema é como é que você coloca os mapas do Monster Hunter 1 e os mapas do Monster Hunter World no mesmo jogo. Pô, um tem que ser tudo abertão e o outro tem que ser tudo pedacinho. Isso é muito estranho, velho. Abertão, né? Entendo. Talvez eles façam um Monster Hunter com as coisas do World. Essa é Maestria de Jarvan, de American Jarvan, caralho. Não, eu peguei platina pra você. O Ryze vai ter essa fila? Até agora acho que não tem, não. No Ryze vai ter Gormagala? Não sei. Eles falam... Eu não vi quais monstros que tem. Ah, você tá guardando? Mais ou menos. Eu tô tentando não dar muita bola. Guardando o caixão. Procurar, eu vou acabar com... Você tem Prime? O que eu vi é aquele lá que... Bacalado. Que ele parece um urso com duas garras maneiro. Rinha, você tem Prime? O que é Prime? Você tem Prime? Amazon Prime? Não.
Tá dropando uns bagulho maneiro de dash, né? Quer dizer, não sei se é maneiro, né? Não joga mais essa porra, mas parece ser maneiro. Pronto, já plantei minhas flores de novo. Agora vou voltar a assistir o menino. Dropamos pacotes, os negócios. Pô, nada nos bichos. Tá tendo coisa de dash, né, no Amazon Prime? Cuidado, tem aqui, ó. No Amazon Prime não, né? No... Eu nem jogo mais o jogo, nem tem mais instalado. E olha só isso aqui. Ah. Não sei o quanto isso aqui é bom ou ruim. Não sei. É ruim. Caraca, tem coisa pra caramba, velho. Tem. Ah, tem mais coisa. Não! Não consigo andar. Cadê a seta? Me chame de tua. Caraca, os caras deram exótico pra porra. Que isso? Ah, estão dando exótico, é? É. Olha aí, eu tô fazendo uma live no Discord. Drop de exótico, sei lá o quê. Caraca, como assim, velho? Já começou a viadagem, não é possível. Mano, o negócio é feito pra celular, tá ligado? Não funciona no computador direito. Sim, pra essa porra. Tá vendo aí? É bom os caras darem exótico, porque tem um monte de gente que tá entrando pra jogar no free to play aí. Tu tá vendo aí? Caraca, ele vai pra quanto? Caralho. Vai pra esquerda, ó, gente. Pera aí, rapidinho. Esquerda, aqueles que tá indisponível no momento, que vai vir em breve. Como é que eu me perdi aqui? Né? É. Isso, aí. Um pacote, né? Nem um exótico só, é um pacote. Mas esse é três itens exóticos e um lendário, será? Aqui, os que veio, ó. Calma aí. Agora que apareceu a setinha aqui, beleza. Isso aqui que dropou das outras vezes, ó. Eu podia ter salvado ele. Ah, entendi. Isso aqui é o que já dropou. Eles vão dando item por item? É, dropou isso aqui, um cada mês. Comigo! Eu não tolero covardia. Olha isso aí, menino. Tem um monte de gente que tá entrando no jogo. Isso aqui dá pra dar, não dá? Deve dar. Não. Dá, que dá pra dar cabelo. Dá pra dar pra outra pessoa que eu tô falando. Tipo, doendo do jogo. Não, acho que não dá pra dar, não. Não. Se quiser, depois... Não sei se dá pra desvincular a conta, mas se quiser, eu posso vincular a tua conta aqui, pô. Você deixa. Ah, relaxa, meu. Eu não jogo mais essa porra. O jeito é... É mais pra quem tá iniciando. Uhum. Tá falando com o cara que tem absolutamente everything. Todos os itens do jogo, né? Ele nasceu, ele a gente, você não sabe, mas ele não mora mais aqui em São Paulo. Ele mora no servidor da Band. É foda. Isso é verdade. Aí é duro. Ele respira o código do jogo. Não é. Dala. Oi. Como é que joga de Shen? É, ele... Como é que joga de Shen? Caralho. Você tem que deixar a espada atrás e depois puxar. Peraí, tem que mandar um zap aqui. Mande um zap. Eu vou de Renek australiano. Eu já piquei, não, né? Não. Renek australiano. É, o nome da skin. Australian. Ai, que saco, é trem da Mary, velho. Sabe o que eu tenho que fazer com o Trino? Eu tenho que chunar ele antes dele lutar. Quer dizer, eu tenho que chunar ele já pro fim da vida e matar ele antes dele sair do estampo pra ele não lutar. Ela toca essa merda. Listen up. Ih, daqui a pouco tem Real Madrid, mano. Real Madrid. Ih, cancelou o jogo, cara, que ódio. Calma, calma. É a madruga. Moleque, o Diego ontem no jogo que tomou um tapão do juiz, velho. Sério, o juiz foi apitar a falta, aí ele fez assim,
Só que o Diego tava atrás dele, aí quando ele esticou o braço assim, deu uma porradão na cara do Diego. Caralho, o tamanho do bicho que eu fiz ali à toa. Essa parte é perigosa, hein, meu irmão? O problema é que às vezes você é empurrado por qualquer coisa, tá ligado? Que você nunca nem viu na vida. Esses bagulho da Hitkill? Dá. Esses de espinho aí, dá. Que legal. Nossa, véi! Meu Deus! É só porque a gente tava falando, se eu não tivesse falado nada... Caraca, mas só o ruim. Se eu não tivesse tido espada, era vala. Rapaz, seu personagem deu até um pulinho ali que eu vi. Pezinho pulou no espinho ali. Rapaz. Eu morri que nem burro nessa parte aqui, aquela hora. Eu devia deixar isso aqui pro próximo round. Eu não tolero covardia. Isso aí, alguém deu palminha de excitação aí? Que porra é essa? Resende maluco. Eu não. Foi ele sim. Foi o Dalo. Viu como é que ele se acusa? Filha da puta. Ah, eu não consigo achar o vídeo. Não vou achar o vídeo, não. Para de me dar snipadas. Bicho nervoso, rapaz. Ah, bani no meu set. Aí não. Vou ter que amassar de Renek. Eu perdi dente 2 só. Feeling good. Feeling good, mano. Não boceja, Resident, que eu já tô com sono. Não bocejei, não. Achei que você bocejou. Eu talvez eu tenha bocejado e não percebi. Bocejo. Olha que maneiro esse Renek aqui. Ah, mais ou menos, né? Acordei de manhã demais, entende? Fiquei estudando. Eu acordei umas 3 horas da manhã. Xandão, meu horário se autorregulou sozinho esses dias. Não, aí é muito cedo mesmo. Eu tava aqui de boa, tá ligado? Com o horário todo descaralhado. Aí teve um belo dia que eu tava vendo o jogo do Flamengo. Dormi no meio do jogo, pô. Deu uma cochilada assim e falei, caralho, que é isso? Aí, tipo, acabou o jogo 10 horas. Mec, eu deitei na cama. Capotei, pô. Aí eu acordei 5 horas da manhã. Falei, fudeu. Meu horário regularizou sozinho, pô. Fui dormir 10 horas, acordei 5. Capotei. Pega aí, cara. O cara vai quitar, velho. Cortei. Não, é impossível. A gente já jogou... Porra. Cortei. Mano, a gente tá 8 minutos buscando partida. A gente entrou em 3 partidas e alguém quitou nos piques, velho. Eu nem lembrava, mas continua até que tô aqui ainda. Cortei. O que tá acontecendo? Eu nem sei mais. Não, eu sei que ele transformou o meu capotei em pacotei. Foda-se. Pacotei. Gente, cadê o Dala? Não, não. Fala aí, partida e, sei lá. Eu não aguento mais aceitar a partida, pô. Eu também não. Falei de novo. Capotei. Eu falei Capotei. Isso? Eu não tô entendendo! Caralho, dá, o teu cérebro quebrou agora, hein? Eu tô fazendo muita coisa ao mesmo tempo. Não... Dela, para tudo que você tá fazendo. Olha os meus olhos. Para tudo. Pera aí, tô com mão de farota agora. Olha os meus olhos. Vamos aqui. Mas você é calma, bom da granada, mas calma lá, né? Que isso? Nossa. Dalo, você tá com a minha live aberta? Não. Ai, que pena. Pior que nem vai dar porque eu tô baixando coisa. Não, eu só queria apontar pra vocês e falar, move for Walter. Pacotei. Vamos para o alto, malandro. Deixa eu chorar, cara. Eu acho que só dei mais sorte de vir muito mais Braid Dance e Irelis. Pô, Mariano, não vou jogar não, mano. Que isso, cara? Eu tô top, velho. Não vou jogar de Soraka top, velho. Não. Não vou, Jartu, não vou. Vai ser rapaz. Dá pra fazer o... Não sei se é skate, né? Dá pra quebrar as leis da física com a espada se tiver sem munição? Não. E com skate? Ah, então é melhor se economizar isso aí, meu irmão.
Espada do Bolsonaro? Precisa de bala? Que isso? É a espada do Bolsonaro, é bem isso. Porra. Tá bom. É energia, é energia. Energia que dá gosto. Nescau. Publi. Hashtag publi. Nescau cereal. O cereal radical. Pega no meu pau. Que... Sponsored. Ah, não. Eu acho que o comercial não é assim, não. Eu acho que é. Lembrança que eu tenho é essa. Nescau, paga nós. Mandou um e-mail pra eles, né, tipo... Com o clipe da live. E a menina vai relar. Cortou. Ah, acho que ela ia ralar. Menina cortou. Cortei. Não. Meu headset tá com problema ou... Ou o quê? Tem um cachorro lá. Tô ouvindo um estalo muito louco aqui. Estalo? Não sei se é o Discord, não sei se é o meu headset, peraí. Sou eu? Será? Eu não tô ouvindo, não. Eu não tô ouvindo. Também não. Ah, então é o teu headset. É, o bagulho deve ser aqui, rapaz. Calma aí. O Calim. Já baixou lá o Calim? Cadê o Calim? Tá aqui não. Ele tá aqui na live. Mas se ele mandou, foi teu. Hã? Não, ele tá no chat agora. Dá pra ver quem tá no chat agora. Ah, tá. Quem tá no chat agora? Eu não compro mais pão, não. O Paco e o Pei. Dois Lurk. Kalim. Xandão. Jartu. E Jean. E o Marcos Castro 99. Quem é esse moleque? Marcos Castro, tá pra cortar, né? Acho que tá no Lurk também. Agora, homem. Agora é... Fora da verdade. É capotei, cara. Quem é homem e quem... Aquele suco vai pra cortar. É menino? A porta. Ian. Olha comigo. Vai jogar esse jogo de maluco aí, cara. Por quê? Ué, pega bem. Tá de doido? Cradle of Damnation. Caraca, que nome, né? O que berço é? Da damnação. Esse jogo aqui é... Só que esse jogo é maneiro. Caraca, os malucos se inspiraram pra dar o nome pro bagulho. Ai. Tinha que ter um jogo do Correio pra fazer o jogo do pacoteio. Tem, pô. Mas tem o jogo do Correio. Dirigido pelo Kojima ainda. Então já tem o jogo do Correio, que é o pacoteio. É, ah, eu achei que você ia cair, Rian. Que nervoso, hein? Não sabia nada. O cara não, fala cara. Que é da UPS, mas não, é do Sedex. Eu tenho essa metralhadora aí, eu acho. Essa metralhadora aí, pacoteio. Ah, tá. Eu acho que não tem, não. É porque tudo que o Rian tem deve ser uma versão ultra amiga mega pica. Sim. Provavelmente eu tenho a versão básica dessa metralhadora. Agora eu vou pacotar. Moleque, como é que ele sabe o que tá fazendo, tá ligado? Não, não, ele vai clicando nos bagulhos, nem lê nem nada. Ele olha o desenho e já sabe tudo o que é. Pacotei. Vai pacotar. Pacotei. Toda hora eu penso em fazer a merda do combo, mas não... Caralho, eu tirei uma Irelia e meu mãos... Caralho, que porra de mão. Meu Deus, achei que fosse cair. Purge the Tormentor. Ô, Daniel, a menina tá falando contigo aí, cara. Ué, não vi, não vi, não vi. É, eu tô te avisando, pô. Pacotou. Pacotei. Eu não compro mais pão, eu falei que não compro pão. Por quê? Você não compra pão? Pão! Zulmar, do not fear the shrouded pet. Eu vi a hora, pô. Pô, veio com challenge. Matou, matou o LOL, parabéns. Mano, não sei o que aconteceu não, mano, mas... Peraí, eu vou parar a busca. Respira. Milena, você joga se tiver falando. 3 minutos. Se der 3 minutos e não achar, a gente vai embora, ok? 3 minutos. Vocês vão pra onde? Dois. Embora. Não, não podia não, cara. Caralho. Às vezes buga, Milena. Aí. Aí, ó. Tava bugado mesmo. Milena, para de xingar o menino, ele fez certo. É, me xingou, ela. Chamou de idiota, inepto. Falou que você é burro. Caralho. Mais um pouco vai estar chamando de Bolsonaro aí, fodeu. Meu Deus, eu te odeio. Caralho, que isso, Milena? Caralho. Que isso? Pick up relic.
Mas que é isso? Desgraça, põe a bola. Fudeu. Queria jogar de Aatrox. Essa bola. Mas eu não tenho Aatrox. Eu vou desinstalar o homem hoje, Mackens, porque... A gente não jogou, né? Ô, mano! Início de um sonho. Deu tudo errado. Eu tô com vontade de jogar o jogo com você ainda, Mackens. Qual jogo? A gente falou de jogar Streets of Rage, o Mackens deve ter zerado o jogo. Não zerei não. Não deu certo aquela vez que a gente foi jogar, lembra? Tava com um bug muito louco lá. Ah, é. Eu vou pegar o Game Pass de novo depois, quando você tiver com o Game Pass também. Aí a gente tenta de novo. Eu tenho diretão. Tava mal valendo a pena. Eita porra! Nossa, o que que me deu esse dano? Não sei, menino. Esse bagulho de fogo aí, ó, que quase. Ele tá atacando lança-míssil no zumbizão. Quase pacotei. Quase pacotou mesmo. Pacotei. Quase pacotei. O bicho dá muito dano, rapaz. Mas aí. Spawnando isso daí, isso é capotar ou do... pacotar é só dar uma dormidinha, pô. Então, ele fica spawnando esses cavaleiros da espada aí. Cara, que corno, hein? Cavaleiros do Vai! Ai, machucou. Você tá atirando com a espada ou você tá refletindo? Machucou. Machucou, ah, tá. Rapaz. Machucou. Atirando. Ai, machucou. A espada atira? Não, esse jogo é maluco, a espada tem munição. Né? Tu voa com a espada. Tô de doido. Olha, os três me esperando ali bonitinho, rapaz. Isso é PVP? Caga! Tem PVP nesse jogo, mas... Rapaz... Tem PVP nesse jogo sim, mas esse aí não é não. Nesse momento não. É muito pior que PVP. Ai, velho, o cara vai quitar... Derrubou a bola! Ufa. Mackens, que é bom contra o Yorick? Eu fiz... Cara, eu fiz merda. Nah. Não tenho nah. Dario. Tá banido. Que pariu. Muita aflição. Xandão. Riven. Diga-me. Eu vou de Anek. O Xande. Diga-me. Pacotei. Conseguiu fazer compras na loja que eu te mandei? Rumble. Peguei Renek já. Só que entendeu o do Vini é mesmo? Foda, pô. A do outro eu não entendi direito, não. A do outro é a melhor, rapaz. É que é mais confuso porque porra, é uma database gigante, cheia de jogo, entendeu? Eu não sei nem o que fazer ali, na verdade. Ah, cara, se o jogo que você tiver procurando começa com a primeira parte do alfabeto, olha na parte 1. Se for da segunda parte do alfabeto, olha na não. parte 2. É. Não é assim, não. É, rapaz. Tá em ordem alfabética. Se o Xandão falou, acho que tá certo. Onde é que fica a vida? A sua vida? Não, aqui, não. Ah, ele dá o briteará na minha mão. A vida fica na esquerda ali, ó. Aquela barrinha branquinha ali? Não, aquilo ali é o especial dele. Você tá falando a vida de quem? Do menino? Do Rian. É em cima, no meio da tela, em cima. Meu Deus, tem um jogo da Hannah Montana. Meu Deus. Tomando cuidado. O jogo da Hannah Montana, não. É pior que esse jogo é muito maneiro, velho. Só que ele é muito grande. Dá um fogo muito louco ali no meio do bagulho? Não, esse daí, se eu ficar ali, é tipo assim, é pra fechar a fase de dano, entendeu? Ah, é, eu falei wipe porque você tá sozinho e minha cabeça funciona assim, desculpa. Não, é tipo, ali seria insta-kill, né? É, se ficar lá eu morro. É que seria wipe. Uhum. Todo mundo morto, né? Eu tô sozinho, então não é bem um wipe. Caralho, como é que tu consegue jogar esses bagulho sozinho, Ian? É o challenge, meu irmão. É só pra quem é muito doido. É pra fazer sozinho mesmo essa porra ou é pra fazer em equipe? O bagulho não é feito pra fazer sozinho não, mas tem um desafio que se você for doido o suficiente... E tu já conseguiu alguma vez, Jean? Eu consegui outra, essa daqui eu tô tentando agora. Entendi. Fez o da outra expansão, que é tão infernal quanto... Eu lembro, a gente fez uma raid parecida com isso aí. É igual fazer missão do Jesus. Mas não é essa aí não, mas era parecido. Só que esse bagulho é como que fala, equilibrado pra três players, né? Não pra um, não pra um maluco. Tô de maluco isso aí que tá fazendo. Ai! O bicho veio te pra cortar. Você pode puxar elas ou não? Bem-vindos a Cortei! Não, eu vim no jogo aqui de carta. Ah, tá. Bem-vindos a Summoner's Rift.
Bem-vindos a Mamada Rift. Errou! Caralho! Morreu? Não. O pior que é fase de dano, né, que você falou. Muito triste por você, meu irmão. Tô conversando com o meu papagaio. Pelo amor de Deus. Ele entenda. E dons. Ele não tá conseguindo entender direito. Copas liberadas. Vou poder defender algum? Não vou defender, não. Imagina. Já viu aquele dia que o cara grita de longe assim: What's your name? O cara fala: Steve! Ah, mano, olha. Fuck you, Steve! What's your name? Né? Mas eu preferi. Ah, é muito bom. É muito bom. Esse vídeo é muito bom. Steve. Ai, ai, cara. Fuck you. Calma, meu irmão. Vai dar certo. Você não consegue tipo, atirar nele agora? Não, tem que abrir a fase de dano. Fazer as mecânicas. Esse jogo é cheio de verdade. No bom sentido. É igual o time. Caralho! Menina, preenche. Ih, o Mike enche aqui, ó, minha Auric. Tô jogando contra BSA Mayuri. Quem fez xixi na piscina? E quê? Um porco, né? Com certeza. O EZ perguntou isso. Você tem também isso aqui? Não. Gold, muito gold. Ouro. Para de atirar não, capi. Isso aí é boss, menino. Isso era um boss pra fazer em 18 pessoas. O Renan aqui é maluco. Miau. Não, eu tô falando do Lustre. Não vai. Não tava tomando dano do Lustre. Milena, eu tô agressivo esse jogo. Vamos era pra cima nessa porra. Olha lá. Tá agressivo? Tá agressivinho? Tô puto, Renato. Não pode cometer esses erros não, com esse HP aí não. Caminhe mais uma vez. Pensa, meu irmão, calma. Tá tudo certo. Se não der certo, deu, né? Se der certo, dá errado. Pô, vou tentar aqui. Verdade. Se não der certo, dá errado, você tem razão. Provavelmente você tem um. Uma maldição. Eu vou passar uma no cozinho. Ah, morreu. Aê, pô, rapaz, parabéns, irmão. Você concluiu o bagulho? Ele concluiu o bagulho. Ah, rapaz, é muito sozinho. Viciado, nerdola, esquisito. Tem que morrer. Very good. Parabéns. Essa coisa de nerdola. Ele morreu sim. Não, dessa vez não, rapaz. É desse coisa de boi, ó. Não, esse aí não fechou o bagulho aí, o Shadow Curse. Harbinger. Mais fica dos emblemas emblemáticos, hein? Harbinger. Agora pode vender essa conta aí, já. Vamos ver. Equipa ele lá pra nós ver como é que fica. Rapaz, só os caras que tremelicam a mão depois que termina a missão que consegue. Só quem conhece a definição de ansiedade, né? Rapaz, very good. Quinta tentativa, tá bom. Caralho, só 5? Acabou comigo. Ah, mas que bom, Rian. Ótimo. 1-3-3-4, tem que transformar isso em 1-3-3-7, rapaz. Elite. Ok. Eu estou em 2005. Eu vim com 2 Zed do Zirelli na mão, mas sem querer usei uma da Zirelli como espião. 37 minutos. Oh!
Rapaz, que nave comprida. Cara, o meu recompensa aqui pra... É bonito, mas puta que pariu. Alguém por aqui, uma nave. Ó, três seasons sem jogar. Agora ela não vai aparecer. Legal, eu vou ter que mandar. Mas é uma foto. Céu, Yoga, mano. Você que gosta de vermelho, você vai achar ela piroca das galinhas. Vermelho, muito bom. A gente também gosta de vermelho, que é a cor do time, né? Mengudo! Aí, ó. Eu gosto de vermelho, meu irmão. Acortei. Pacotei. Pacotei. Tem ali e tem a moto. Eu posso tirar essa porra. Eu gosto que o cara fica invocando os gatinhos aqui, eu fico farmando os gatinhos dele. Ih, rapaz. Fodeu um pouco. Ele dá a rodadinha e aí pronto, acabou o bicho. Ah, mas eu também. Não, mandei no Discord. Rapaz, é bonita mesmo, hein? O bom que é. Ih, ela lembra muito o emblema por algum motivo. Então, é da Season, né? Da mesma Season. Ah, é o mesmo estilo de arte, pode crer. Ela lembra muito o emblema. Caraca, que doideira. Que isso, sai! Tem a moto, viu? A moto é bonita também. Você vê como o estilo, né, de arte dos caras ficou bem. É conciso, né, durante a Season. É um pouquinho. Continua. Tanto o estilo dos traços, né, do modelo, ele é igual ao estilo dos traços do emblema, quanto a paleta de cores e por aí vai. É estranho, né? Ele não ter o Brilho Dance. Incrível. Caraca, a moto é mó da hora, hein? É, mas é meio, tipo, podia dar o Brilho Dance. Caraca, que foda. Que eu vi. Da copycat aqui. Beleza, vou certificar seu Telegram. Baixei um negócio do mal aqui. O Xenia. Que Xenia? Eu quero testar, ver se é verdade o que falaram. Vai ser o bilhete, é verdade. É verdade esse bilhete? É. Xenia. Beleza. É mais estranho, velho. Porque você vê o emulador de PlayStation 3, é mó bagunça, sabe? É tipo, mó complicado a interface, tem coisa pra caramba, opção pra tudo que é lado. Você vê o emulador de Xbox 360, funciona melhor que o de PlayStation 3 e parece aqueles emuladores antigos do Super Nintendo que não tinha opção nenhuma. Ah, tipo, você vai ver a opção de gráfico, full screen ou não? Full screen ou não, me pega um pouco. Mandou fazer Eclipse? É, tipo, não tem opção nenhuma, cara. Um aliado não faz sentido isso foi na minha cabeça. É só o que tem pra hoje, né? Feidas. Traiu o jogo, né? Se eu não baixei, se eu não comprei numa loja errada. Direto você encontra uma lojinha aqui no. Sim, é. Tá fazendo bom serviço. Estranho que os caras vendem o jogo pra você em formato ISO, coisa rara. Renek é um boneco muito chato. E precisa do controle, né? Eu nem usei meu bagulho aqui. O que era pra eu ter feito hoje, pelo menos, eu
Da onde veio essa Bradidense? Ah, e de preferência pausar os Bitcoin, né? Nada irá me deter. Pausar os Bitcoin ajuda o emulador a rodar melhor. Eu acho. O Flawless Duet é... Ah não, acho que não tem como... ...dourar essa carga, né? Continuar sem salvar. Foda-se. Terminal. Ih, caraca, não é que tá funcionando mesmo? Que? Ô, Red Dead Redemption, cara. Red Dead Redemption. Deixa eu pular a cutscene, vamos pro pequeno bem cutscene, né? A cinemática. Nossa, me prendi aqui. Ai, velho. Acabou setão. Rapaz, calma aí, deixa eu ver um negócio. Deixa eu dar um stopwatch. E deixar o navegador aqui. Deixa eu testar o rosto da melhor forma possível. Cara, não pulou? O quê? Ah, é aliados. Eu acho que era tipo ataques separados. Sexta-feira, meu irmão. Friday. Caralho, mano, esse Xinzal, velho. Porra, vai levar minha torre, que filho da puta. Jogo maldito. Ele levou todas as barricadas top. Não dá pra nós dois jogar o Resident, não? Cara, dá até não, dá, não dá pra jogar ao mesmo não. Tempo, né? Porra, fiz merda. Mas e se eu ficar offline? Aí até dá, mas não precisa se preocupar muito, não. Qualquer coisa a gente faz um negocinho aí, mas sem ser. Sem desespero. Agradeço muito sua compaixão. Eu não ligo de jogar offline, não. Offline? Cara, eu não consigo usar. Ai, caralho. Ah, beleza, pô. Isso aqui deu mais certo. Cara, mas é muito ataque no round só, velho. Porra, mano, só leio o Yorick duas vezes e ele levou a torre porque o filho da puta do Jungle ia lá toda vez que eu voltava à base pra levar a barricada, mano. Que bagulho idiota. Ele tá muito melhor do que eu imaginei que tivesse, viu, o jogador. Tá brabo. Tá rodando mais ou menos, tipo, entre é, dependendo do momento, entre 20 e 30 FPS, mas a maior parte do tempo é 30. Só que aí você vai ver no Xbox 360 e no PlayStation 3 ele rodava 15, tipo. O Red Dead. Ah, mas é pesado. Eu já. Vontade de jogar o Red Dead. O Red Dead tá R$78.000. Ai, eu não aguentei e comprei. Joguei 20 horas. E parei. Ué? Ele tá mostrando na live não, mano. Tá errado, né? Ele tá mostrando tipo um print da sua. Ah, agora foi. E agora? Foi? É. Ei, deixa eu tentar andar. Cadê? Ah, não, é o Red Dead 2, sim? Não, é o 1 de. Não é que no emulador de. É verdade, o. De Xbox. Ah, mas é. Aqui, tipo, ó, você pode ver que tem uns momentos que ele droga. Tá meio cagado assim? Aham. Ele anda fodão lá, ó. Ele acha que ele é o tal. Boa! Pega!
Pega! Fica 20 ali, FPS e tal. Eu não tentei configurar. Vai não, Dalo. Toma aí pra torre. Configurar nesse jogo é difícil pra pôr, né? Mas pra jogar nesse emulador, eu não sei se tem controle. Não sei, eu tô com controle, mas... Provavelmente a câmera vai ser complicada de emular. Vou fazer um novo deck aqui, não tem. Fazer um deck do zero. Só tem como mexer no deck que já tá feito. Deixa eu sair aqui, fazer um novo deck. Mas quem? Eu tenho. Rapidinho. Calma aí. Armadilha. Caralho. Depois dele? É. Ah, não, então eu tenho que terminar o 2, né? Eu não terminei até agora. É, gente, já vai tomar uns spoilers fodidos. Se eu ficar vendo aí agora? Aham. Uhum. Que horror. Vou mais. Sua torre foi destruída. É que tá funcionando. Depois eu vou dar uma olhada melhor, ver se tem alguma coisa que dá pra mexer, pra tentar deixar melhor ainda. Tá ficando quase jogável já, ou já tá jogável, não sei. Gordemo, deixa eu fazer um deck de rapidão já. Gordemo? Carruagem sem cavalos. É, estão falando dos carros, né? No começo do... Boa, Dala. Recuei, tio, recuei. Tô indo. É a Maiden. Tá indo, velho. Ué, acho um absurdo a Maiden só dar 50 de gold, cara. Tem que dar uns 300. Não, não vou falar de matar, ela é uma otária. Ah, mas ela leva as torres muito rápido, pô. Tipo, vale muito a pena você largar ela sozinha numa lane levando.
Então, daí você vai. Porque se o cara for lá pra matar ela, dá pouco gold e o cara sai do posicionamento do time. Se você não for, ela leva a torre. Não, mas não tem como. Depois que você colocou ela pra levar, não tem como tirar ela mais. Ela tá morta se alguém for. É, isso é chatão. Se tivesse como puxar ela de volta pra tudo, ela podia valer mais. Enfurecido. Não entendo porque não tem como, cara, coisa de maluco. Porque o LoL não pode ter minion pra você controlar aqui nem no Dota. Quem vai matar a minha? Ninguém. Ah, mas podia ser um controle igual o ult da Anne. Clicar R clica, ele vai. Ah, mas ele é mole em casa. Hã? Você coloca ele pra atacar alguma coisa, ele desiste, ele tá no meio do caminho. Ah, é porque dependendo do range ele teleporta de volta, né? Não, mas você coloca ele pra atacar, daí você anda pro lado e ataca outra coisa e ele volta pra atacar. Podia ser toggle. Tu apertou R e ela vai na direção da lane, tu apertou R de novo e ela volta pra tu. Automático, sem ser... Deixa tu passando pela jungle, eu passo uma meio andando... Ah, e tu mata ela, ela vai continuar vulnerável ainda. Só que ela não vai parar pra atacar. Sim, eu tava tipo, meio... do nada é uma meio passando. Uhum. Cara, eu vou fazer isso aqui mesmo, putz. Obi, Weaver, Shell. Boa, dá uma. É, eu achei que fosse tu. Caralho. Entendi nada agora. A Kali jogou sozinha. Quadra. Bonecão do posto. Tá maluco? Tá todo. Tá doido? É doido, doido. Tá doido. Tá extinto. Tá indo. Sua equipe destruiu um inibidor. Vambora. Eu fiz um deck de Azir e coisa, mas nem mexi nele, eu só copiei, depois tem que mexer mais. Bem-vindo à matança. Azir Irelia? Azir Irelia. Azideia. Azideia? Com o deck de Azir e Zed, não... sei lá, o Zed não seja para. Por que você tem um besouro de neve? Besouro? Caralho, tô morrendo, mano. Pegar, né? Tô nervoso, Bowser. Porra, a Kali não tá fraquinha não, mano. Puta que pariu. Agora não teve reflexo de fusão, pô. GG, eu acho. Tristona. Vamos dar GG logo, foda-se. Coisinha aqui, ó. Vamos que eu quero. Que... invencível. Então ele. Viu? Ele não tá nem aí, né? E a porta? Será que tirar a porta? Joguei. Quero vir, hein? A porta da bosta mandar tudo pro Zap. Que? Quero ver. Quero ver, não. Jungle Jif. O cara falou isso, pô. Tomar no coelhão o Jungle. Bicho. A Kali carregou, é uma assim, o top, ele mete essa, de esse é o maior counter de todos os tempos pra minha. Pra aquele Greenland do. E ganha a chave em baú. Ah, velho, piscou a tela muito rápido, eu acho que eu vi o teu navegador, Ren. Não, foi a missão que eu fiz, velho. Você viu o pornozão? Não, sabe aquele site que tem um monte de ícone pequenininho? O
Jin? Eu acho que é o Jin. Dig Jin? Piscou ele aí, velho. Acabou, acabou logo, acabou. Caraca, que doideira, velho. É, Milena, dei um quadro aqui pra cá, ele tá. Ah, meteu essa, Milena? É quando eu minimizo, ó. Piscou? Valeu, não, Milena. Vai piscar agora, então. Mete pedra, minha vida. What the fuck? Eu vou ficar bufando pra caralho essa... Dela, você vai jogar mais low, Dão? Eu sabia que eu não tava louco. Cabu. Vou jogar um fifinha, né? Uva. Vou jogar um fifinha enquanto assisto... O Real Madrid. Caralho, como é que você sabe? Você falou que ia ter Real Madrid. Verdade. Falta 3 minutos pra começar o Real Madrid. Eu vou tirar o áudio aqui pra não tomar copyright. O jogo do Real Madrid vai passar na... Alguém quer ver o jogo do Real Madrid? Real Madrid? Do Real? Real Madrid. Real Madrid. Real Madrid. Suros. Não fiz o catalisador dessa merda até hoje. Tá tocando a música da Champions, meu irmão. Boa, lástima de player. De... Ih, ô, Xandão. Da temporada de Don't Starve, que isso? Diga-me. Eu... Obrigado que eu... Vai rapidinho. Não dá pra você matar ela. Nossa, não tem mais. Eu... Assim que eu comprei o FIFA, eu abri ele e abri live, né? Sim. Aí o VOD da live foi mutado. Por conta de direito. Copyright. Aí eu fui assistir. Copyright. De onde é que foi? Todas as músicas estavam liberadas no VOD. Aí eu fiquei, ué? Como é que foi mutado se tá tudo com áudio? Assistindo, sabe qual a parte que tá cortada? Qual? Quando vai iniciar a partida, eu tô com o hino da Champions. Nem fudendo. Foi esse o copyright que eu tomei. De todas as músicas que tem no jogo, todas as músicas... Porque o jogo tem várias músicas, Rian. Tem playlist tocando no menu e tal, de artistas que já existem, tá ligado? A trilha sonora do FIFA é músicas que já existem, não é música feita pro jogo. E o copyright que eu tomei foi da música da Champions. The Champions! Os grandes! Fiquei tilt. Os caras são filho da puta, meu. Pô, falei, caralho, de todas as músicas do jogo pro cara me dar copyright, ele me deu na única música que é do jogo. Que não deveria. Que é do esporte, né? Não é do... Porra! Não é de artista. Tipo, não é foda, música, né? Normal de ficar escutando assim. Você imagina que ia ter um contrato diferente, né? Né? Foda, complicado, cara. Muito. Mas aí se ativa o modo streamer, ele tira o a música. Ah, eu espero que sim, né? Não, não testei, não. Ah, tem que tirar, né? Senão eu vou ficar tomando copyright. Jogo pra jogar um negócio assim, né? É, mas... mas você entendeu o que você... Tem que tirar realmente, mas... Acabou esse jogo, né? Não tem nada na minha mão, tem... O dragão contra muito suporte, essa Blaze. Vai ficar comendo Blaze direto. Vai começar, hein? O Azir morreu em round 2. Deixa eu só pegar minha comida aqui rapidão. Fala pro juiz esperar aí. Rapidão. Fala pro juiz esperar. Gol Real. Começou. Meu amigo. Que susto da porra. Meu rapaz. É que o meu Discord tava... Eu resetei, sabe? Entendi. Aí o som de todo mundo vem 100% e... Quase me ensurdei. É mesmo, Rian?
Me desculpa. Mas esse jogo aí, ia falar Xandão, olha só. Olha só, rapaz. E aí, Edwilson? Tudo bom, meu irmão? Bom. Esse jogo que tu tá jogando aí? Qual é o nome? Destiny? Eu? É. Destiny. É o maluco da motoca aí que agora tá com arco na mão? É Destiny 2. É Destiny 2, caraca. Não tinha visto ainda. É um jogo divertido. É um jogo legal. É jogo de maluco. Agora... É o Warframe pago. Parece com o Tomb Raider. Parece com o Tomb Raider, assim, nas missões e tal. Parece com o Warframe. Acho que pegou no... É? É, parece com o Warframe. Você pegou ele num momento diferenciado com o arco ali e tal, mas é, o bagulho é de espaço. É Cyberpunk? Naves, mentira, não é Cyberpunk, não. Robôs. É solo isso? Eles configuram Cyberpunk? Não. Acho que não. Não tem a parte punk da parada. É só cyber. Oi? Não, sou não. Ah, os meninos aqui. Só tá... Tem cervejinha lá, né? Tem cervejinha precisando, não, obrigado. Pô, vou jogar uma partidinha aqui do Ultimate Team, mano. O ainda não morreu. E nem vai, pelo visto. Que isso, Rezende? Um jogão desse aí, ó. A Madi vai ganhar isso, cara. Tô assistindo, pô. Tô com o jogo numa Nossa, tela e o... Só vou mutar aqui. O Zóio reviu tá com full life. Por quê? É porque ele é campeão. Olha lá, tá vendo essa maneira? Entendi. Tá, saquei. Lembrei, na verdade. Eu não tinha reparado no ícone. Ô, Ed, eu vou jogar um fifinho aqui. Tô em live na Twitch. No Twitch. Inclusive, tem que ajeitar o bagulho aqui. twitch.tv/rdx. Voltei já. Exatamente. Maquês, quem tá aí, Maquês? Real Madrid fez 2 gols já, Maquês. Real Madrid. Ah, Real Madrid tem que meter gol mesmo. Meter gol ali. É tem que ser Vini Júnior. É Tchê versus Garantia. É Tchê? Não, é o Tchê contra Garantia. Nossa, velho. É tudo solar. Meu Deus, que dano. Tomou uma porrada, foda-se. Que você entrou no bagulho de solar com arma de voz? Deu igual, mano. Espirro, lança! Calma, rapaz. A churrada vai rolar. Time bom. Seu manager está sem contratos. Tem como fazer? Não. Meu jogo tá meio travazado, ninguém quer fazer essa live do jogo não, mano.
do jogo do, da Champions. A gente está passando por problemas técnicos. Oi? Tá muita coisa pra mim. O Resende. A live na Twitch, mais a live no Discord, mais o jogo. Problemas técnicos. Vixe. Os caras vão dar um chute. Aí para lá, ó. Uhum. Deixa. Loot The Lost Sector Chest. Eu queria, pior que eu queria ver o jogo. Só aí. Isso daí é um Lost Sector? Oi. Qual é o link que tá ali? É um Sector Perdido, lembra? Facebook da TNT Esporte. Farmar exótico. Exóticozinho. Eu ia perguntar por que... Samba da TNT Esporte no Facebook e aparece o link. Por que você tá com esse negócio aí nessas condições e tem uma quantidade de revive ali? Claramente é coisa nova, né? Pra mim, pelo menos, é novo. Esse daqui tá sendo as atividades mais difíceis que tem no jogo. Mas é legal, cara. Eu gostei disso aí. É maneirinho. O Danilo, ele não é do Real Madrid? Não. É pra você farmar exótico garantido, quer ver? Legal, legal, legal. Muito bom. Ó, tá vendo que vai dropar comum, luva exótica. Entendi. Aí tem esse que dropa, ó. Que aí, da hora. Né? Cara, isso é muito bom, velho. Ah, é, Yuri, ele tá aqui. Você tem que conseguir fazer, né? Ah, mas é fácil até, não é difícil. Legal. Cara, ela foi evaporada. Parece que ela foi obliterada. Como é que é o negócio? Tem esporte? É. Não coloca. Que isso, Sebai. E se eu meter esse cara aqui? Caraca, tem 1 milhão de pessoas vendo, é isso mesmo? É. É isso mesmo. Ou é mil? É isso. Caraca, mesmo. Caraca, tem 1 milhão de pessoas vendo isso, não pode ser, velho. Ontem, no jogo do Barcelona tinha dois. Do Barcelona, do PSG tinha 2,5, 2,6 milhões. Mas é futebol? É futebol. Cara, e essa transmissão é só Brasil, tá? Neymar, aí, lota. É absurdo. É absurdo. É muita gente, cara. Foi ano passado? É, ano passado, naquela final lá. Na semifinal também. Uma coisa de louco. Pô, eu acho que na final deu quase 5 milhões, pô. Obrigado, Shane Senpai. Vou baixar um pouquinho o volume. Eu não assisti porque eu não chamo. Também você pode. Também você pode silenciar o. Ficou. É. Eu vejo o jogo mutado. Tá certo. Bora esses caras na live aí que eu não sei, eu tô olhando o Ria jogando. Uhum. Se quiser assistir outra coisa, pode assistir. Menino, eu tô muito mais interessado no seu. Lost Sector no jogo. Real Madrid. Não, porque você costuma ser mais barato, assim, né? Noite estrelada! Caralho! Que seja um grande jogo, você é o bicho também, convidado aqui na tela da Eu sou o Gustavo Villani, junto aqui comigo na cabine o Caio Ribeiro. A gente tem o maior prazer do mundo de levar tudo a você. Olha, Caio, promete ser uma partida bem movimentada. E eu espero que as duas equipes busquem o ataque e que façam um grande espetáculo hoje em campo. Bateu Coutinho, fica na marcação, lançou no meio da área, falta, o árbitro no entanto dá vantagem. Nossa, que giro do Modric, cara. E vai pra cima o Wanderers. Bola cruzada pro Sterling. Aí eu também louco. Realmente tá jogando fino, mano. Graças a Deus. Alright. No comecinho do jogo, bola pro fundo do gol pra abrir o placar. Marcam os visitantes e parece que aqui a temperatura ha bajado um par de grados. Com o 11, Sterling. Merino. Arturo Vidal.
Vem em ataque, mal, a marcação se complica. O Andrés recupera a posse de bola. É aquela que é Focus ou é Burst? Essa do joga que joga é bonito. Dá pra usar pra defender também. Saiu, é só arremesso. Danilo. Na paradinha. Mas quero ver o mais um. Eles avançam no campo inimigo. Cara a cara pra empatar. Impedimento bem marcado, a chance de gol era boa. Não tinha assim. Você porque na minha memória a Dash tava em terceira pessoa? Vai ser arremesso. Caraca. Tô jogando muito jogo em terceira pessoa. Hein? Acho que você viu um pouquinho a live do Rinha hoje, ele tava de espada voando pra lá pra cá. Faz sentido. Renan Lodi. Toma, toma, limpo, sem falta. Estranho que no Discord o bagulho parece que tá meio slow motion. Garrett Bale. É que é 30 FPS e dá uma lagadinha. Sterling. E a live no Facebook, caraca. E a live acho que é porque eu tô oferecendo. Bola perdida. Acho que é porque a tua tela é muito grande. Não sei. Eles vão chegando no ataque. Facebook, tipo, Perfect T. No Discord, foi esquisito. É agora, pro laço. Puta que pariu. Meter ele gole. É assim que se faz. Que se faz? Tava de olho, corta o passe em profundidade. Se o Real Madrid não se classificar, a culpa é do Zidane que botou o Hazard titular. Falando isso com antecedência, hein? Depois o cara fala, só falou isso porque perdeu. Segue conduzindo no ataque. Desarma o perigo na área de defesa. O site me dá meu dinheiro. Que merda, né? Negócio chato. Felipe, mas não deu nem previsão de quando... Ele foi de 2 a 3 dias. E rolou. Pô, mas aí também tu pediu o bagulho ontem. É. Sim, estou com pressa. Bola levantada pro Sterling. Eu achei que o bagulho falou 2 a 3 dias, tava com 5 já e não depositou, tá ligado? Porra, cara, o jogo. Eu acho que é demorando, me deu dinheiro. Tem espaço de sobra pelo lado. É a garantia do Lone cara que comprou, entendeu? Boa bola pra correr. Não acredito que o goleiro agarrou essa bola. Aí se o cara fala. Já pensou, Jean? Vou deixar você ansioso. O cara fala que deu errado lá, rouba sua conta. Vai ele falar que tá errado, ele tem que devolver. Aí o site fica tipo, porra, mano, não vou mexer, não vou me envolver nisso aí não. Mas que é o bagulho dos dois coins? Tecnicamente é ilegal, né, vender com... Cara... Posse de bola recuperada. É o bagulho dos dois coins isso aí? Inclusive se você denunciar a tua própria conta... O passe não chega, a bola fica com a marcação. É muito filho da puta. Você tem que ser um puta de um pau no cu. Mas eu nunca mais ia abrir o Warframe na minha vida. Ele tava abandonadão, né? Eu tenho um maluco que eu vendi a minha conta no Discord até hoje aqui. Vou denunciar a conta. Coutinho. Não vou denunciar, não, coitado, cara. Esse cara foi mó gente boa. Pô, ele não mudou a senha do e-mail. Eu ainda tô acesso ao e-mail que eu coloquei na tua. O cara me deu um carrinho por trás e tá reclamando que foi pênalti. Às vezes ele trocou o e-mail, que é o e-mail da conta, né? Mas não veio um e-mail, não, e-mail falando que vai trocar o e-mail. Pode ser. Não veio nada no outro e-mail, né? Porque ele tá conectado, viu? Salve! O carinha que eu vendi depois um dólar a mais no negócio por causa da taxa do PayPal, pra cobrir a taxa. Tem vou ter o pênalti, peraí. Filha da puta! Perdi o pênalti. Se você Warframe, salve, você Eiffel. Começar, você vai estar lá. Beleza? Atrás. Tem os Warframe que nem tem mais no jogo. Defendeu! Pera, eu comecei a brincar com... Não, eu tô falando, tipo, eu tô falando por que os caras compram. O goleiro foi bem no pênalti. Eu fui começar jogando um Ultimate Team aqui. Até que não tá tão chato. Começo não tá bem melhor do que quando eu comecei. Pra começar a jogar o jogo agora... O jogo tem muita coisa pra fazer, né? Afasta o cruzamento, lance era perigoso. Eu só achei grátis que tem muita coisa, sabe? Tipo, descendo, o Prince of Idol, o moleque tá, nunca mais vai mexer naquilo, né? Aquilo agora.
que você tá falando? Destiny ou de Warframe? Eu me perdi, galera. Warframe. O problema é que todo jogo online, né, cara? Sim, não sei o que lá que fica abandonadão, mano. Não sei, é legal eles revisarem de vez em quando. Wanderers tem a bola recuperada. Cara, eu só queria um MMAzinho pra jogar, velho. Pro gol, bateu! A live tá meio esquisita pra vocês aí, ou é só aqui que minha live que eu vejo logo no Discord? Ela tá um pouco, como se tivesse um pouco FPS, mas não tá ruim, não. Será que se eu reduzir o tamanho da janela, melhora? Sim. Aí, resolveu? Aham, resolveu. Como que eu faço isso de um jeito que... Não, pera, bota a tela cheia agora. Escanteio cobrado, atenção! Resolveu! Perfeito, Sampaio, perfeito! Ih, mas quando ele minimiza. Ah, voltou, é, acho que é porque tu tá minimizando. É porque minimiza a live, ela fica. Ele deve diminuir o FPS da coisa que tá minimizando. Ah, e será que é isso que tá acontecendo? Acho que sim. É, acho que é isso mesmo. Davinson Sanchez. Que doideira! Não deixa assim, ó. Teremos apenas mais um minutinho pra bola rolar. Ou ficou ruim? Não adiantou não. Mas... Quando você sai da... E agora? Tocura. Agora então, o árbitro encerra o primeiro tempo. Agora tá bom? Por enquanto, tudo igual. 1-1. E o jogo do Sterling caiu. Agora não. Vai ter que assistir cada um no seu coisa mesmo. É. Cada um no seu quadrado? Que eu queria ver como é que tá, velho, mas eu não consigo. Apita o árbitro, vamos para o segundo tempo. Bora pro jogo. Alguém faz a live do Discord no Discord. Calma aí, se eu fizer assim, ó. Perfeito. Calma. Perfeito não, porque saiu o gol do Chelsea. Aí é foda. Tá impedido, tá impedido. Safe. A bola roda, roda de pé em pé com qualidade. Cruzamento da... Moleque, Chelsea tá jogando direitinho, tá? Sem perigo no cruzamento. Resolveu o problema da live agora? Agora foi um negócio que se não resolveu, fodeu. Porque não é pra resolver mesmo, não. Merino. Agora eu não sei, mas tá travado por causa do impedimento. Ligado, é, tá resolveu. Ah, tá. Se fez, chegou. Dividiu a tela em dois. Ih, menino, fiz uma bagunça aqui. Vidal. Uma baderna. Lucas Pérez. Loren. Ah! Corta a zaga, mata o ataque. Eu preciso fazer um gol. Milho tudo. Nossa, mas por que meu jogo ficou todo travazap agora? O passe para na marcação. Loren. Vidal. Merino. Lucas Pérez. Vamos! Pra passar à frente no placar! Lucas Pérez. Deixaram carregar e ele foi, foi pra não perdoar bola pro... Não tem jeito, ele crava. Mas a marcação deu mole, Vilani. Não podia dar essa liberdade pra ele assim. Dá o passe, mais um. Tá bem no jogo de hoje, não erra nada. Passes de qualidade, o time vai girando a bola de pé em pé. Alexandre, pra botar... É, pra minerar Bitcoin, geralmente coloca o memory proc no máximo, né? Cara, eu não colocaria no máximo. Fica, eu ia aumentando tipo, o máximo que eu pudesse ele, de preferência ele, né? Eu contava vendo os caras aumentando o memory proc e diminuindo o core proc. Então, porra, a bola sobrou com um pau. Aqui, Lucas, se eu diminuir o core clock, meu hash rate cai muito. Mesmo que eu aumente o memory clock, sabe? E deixar a placa Ai, o goleiro levantou! E o overclock é ruim, não? Não, o que estraga a tua placa de vídeo, se você não tomar cuidado, é calor e energia. É que o coisa da AMD tem um negócio ali que você coloca booster, sei lá, e ele aumenta sozinho.
tipo, não deixa esses negócios automáticos satanizados, não. Se for fazer isso daí, baixa um Messi Afterburner e faz manual, que é mais safe. Se quiser deixar 24 horas pra não ter nada, pelo menos aí você sabe o que tá acontecendo com a placa. Você não deixou... Vai que o bagulho resolve falar, não, foda-se, tá com overvolt na cruzeira aí, porque, né? Ele vai jogar que falha o... Dado. Não, vai que falha o... Por algum motivo, como é que faz o sensor do bagulho e... Lucas, a única coisa que pode estragar a tua placa de vídeo é calor, muito calor e energia. Tipo, não vai que o sensor de temperatura falha e tu bota lá limite 70 graus, o bagulho tá 235 e não limitou. Tirando isso, não tem o que possa acontecer pra estragar, sabe? Esse aqui, ó... Bom toque, a precisão dele é ótima. Dá para sair o contra-ataque. Undervolt, overclock, overclock. Ele só deixa usar um. Recupera sem falta. É, eu vou arrumar de novo. Aí pronto, tô vendo. Lucas, aqui eu tava vendo o bagulho do... tô vendo, na verdade, né? Ele só deixa colocar um daí, ó. Você coloca Undervolt e... Ah, saquei. Mas se você for fazer isso, baixa o MS Afterburner, é muito bom e... Atenção, eu não sei se... Mas quando aumenta ali o negócio da MS Afterburner, também vai ficar pra sempre, né? Ah, não, é, mas aí na hora que você for fazer alguma coisa, você muda, você pode criar perfil no Afterburner também, você que sabe. Inclusive, eu não recomendo que você faça isso sem mexer nas configurações da placa de vídeo, sabe? Porque senão ela vai esquentar muito. Tipo, não vai valer a pena, você tem que deixar o cooler muito louco, esquentando pra caramba, o cooler vai fazer uma bagunça, super não vale a pena, sabe? Eu acho melhor você baixar o software pra controlar ela certinho, baixar bastante o power target, pra reduzir o calor, e testar, ver até que ponto ela fica estável e tal, e criar um perfil próprio pra quando você for deixar ela minerando, sabe? Não, eu acho que esse cara de colocar o memory crock um pouco aumentado, mas nem aumenta tanto, mesmo. E aí você reduz o power target. Se você não reduzir o power target, ela vai esquentar muito. O que é power target? É a quantidade de energia que ela vai tentar puxar. Onde tá isso? No MSC Afterburner tem uma barrinha e do lado tá escrito power target, mas eu não sei como é que tá. Power limit? Power limit, pode ser isso também. É, acho que é isso aí. Em porcentagem? Sim. É, vai reduzindo até você ver que tá dropando muito o hash rate. A minha eu deixo em 60% pra você ter uma noção. Onde que eu vejo esse hash rate? É no bagulho de minerar mesmo. Ele tem lá tantos hash, mega hash por segundo. Moleque, o Militão é muito bom zagueiro, velho. É absurdo. Se tiver usando o Excavator, fica aparecendo de tanto em tantos segundos uma linha azul. Contra o placar, contra o relógio, descendo pra buscar o empate. Espera, como assim? Desviou a bola, vem arremesso. Naquele CMDzinho que abre quando tá minerando. Cobra com sabe, força, não tem nada aqui pra mim, só tem tipo começar a minerar ou não. Não, começa a minerar, ele vai mostrar o hash. É quando bola você começar alta, a minerar com esse hash, ele vai abrir um plugin. Pode vir, bola na área. Dependendo do plugin, fica escrito de uma forma diferente, mas no Excavator ele aparece em tantos segundos uma linha azul com as informações da placa de vídeo e a quantidade de megahertz por segundo que ela está fazendo. Gomes. Tira a bola na dividida. Porque você não quer fazer o cooler ficar rodando muito rápido o tempo todo, sabe? Garrett Bale vai descendo pro que é a única parte mecânica da placa de vídeo, a única parte que pode dar problema de gastar. É falta. Ele já tem cartão. Então você não quer que isso aconteça. Então se você puder economizar ou diminuir a temperatura dela... Sobra segurança para o goleiro, ele pega sem rebote. Muito dano, Hashimoto deu o Bitmark, já me dá erro. Mas qual que é o negócio? Pressionou bem e cortou. Qual que é o plugin? O algoritmo é da Guerra Hashimoto, mas qual que é o plugin? Phoenix. Miner. Segue com a bola. É, o Phoenix acho que vai dar erro mesmo, porque os caras estão de putaria. Tem que ver o Excavator, como é que vai ficar. O Excavator não tá. Acabou. Acho que o Excavator é só pra botar no vídeo da NVIDIA. Uhum. Não tem como eu colocar ele. Not compatible with your hardware.
Aí, qualquer coisa, então, pode ser o Phoenix, se eles ativaram o Phoenix esse de novo, 25.480 MHz aqui, quando a gente fica vendo. É. Eita, porra. Foi quase. 6, tá. Nossa, velho, passou muito perto. Jogou bonito. Eu tinha que ver a temperatura, você tá aumentando? Não, é, quando você for baixando o power target, a temperatura vai caindo muito. Entendeu? E a ideia é você conseguir colocar o power target o mais baixo possível, sem estragar muito o desempenho da placa, entende? Cara, que lembrou 2 por green aqui, por quê? Porque esse power target, ele literalmente ele vai equivaler ao... Galera, vou assistir o jogo.